A comandante da Força Aérea Sueca ofereceu já, em termos de intercâmbio, que dois pilotos novos fossem voar lá e fizessem um curso de Gripen 6. E já para o orçamentário, para esse treinamento, ou é um... Não, é, não, não sem custo. Gripen G, como você falou, é 2020, então, espera estar montado a esquadra. 2019, 2022, começa a chegar, 2019, e operacional, com certeza, a partir de 2020. Quais foram explicações bastante convincentes? Eu estava muito preocupado com a transição entre a chegada dos novos caças e aquilo que nós dispomos hoje para a defesa aérea, me pareceu convincente a explicação. O que nós vimos aqui foi uma defesa consistente por parte da aeronáutica, sobretudo nos quesitos que nos apresentou aqui o brigadeiro Sainz. Ou seja, a decisão foi em razão dos custos de aquisição, operação e manutenção. A decisão foi, sobretudo, em razão da transferência de tecnologia. Isso é muito importante.